E aí, Mapô, como é que tu tá, mana? Tava com saudade de ti, tava com saudade de mim? Eu espero que sim. Hoje eu vim aqui contigo fazer um tutorial bem legalzinho, bem rapidinho. Nada de muito complexo, eu acho, ou não. Só pra gente voltar a se acostumar com o rolê, porque... Ai, diacho, tem alguma coisa no meu olho. Porque eu tô um tempo afastada aqui, né, amiga? E aí fica meio confuso o babado. Eu vou usar alguns produtos que eu ainda não usei, não mostrei aqui no canal, são novos que eu adquiri nesses tempos em que eu estava sumida por aqui. Vocês vão me ver olhando para dois lugares, eu vou olhar para o espelho e eu vou olhar para o meu retorno, porque sim, agora eu tenho um retorno, eu não fico mais olhando só para o visor da câmera. Graças a Deus, mano, porque agora eu consigo ver no zoom o que é que eu tô fazendo. Vou começar hidratando minha pele com este hidratante aqui da CeraVe. Eu tô usando esse hidratante porque eu estou num momento bem crítico da minha pele. Tô num processo de mudança de anticoncepcional. E aí, gata, olha aqui, ó, Carol com K e Lumena, bem aqui na minha cara. Esse hidratante aqui foi passado pela minha dermato. Ele é um hidratante bem potente, eu tô gostando muito, gente. De verdade, eu não sei como, eu nunca tinha pensado em usar esse aqui antes. Sabe? É porque parece uma coisa que é mais medicamento, né? Então a gente não se liga. Nossa, aqui tá dolorido, viu? Ai, eu tô amando ter um retorno, gente. É maravilhoso, porque a luz que eu gravo, ela me impede de ver direito o que tá acontecendo no monitor da câmera, que é pequenininho, né? E agora você tem um retorno bem grandão aqui pra eu ver, tá ótimo. Vou passar um hidratante labial, que a boca da gata tá seca, que nem não sei o quê. A base que eu vou usar hoje não é nenhuma novidade no rolê. Eu não comprei base nenhuma esses tempos, vocês acreditam? Olha, chega a bicha, tá dura. Então eu vou usar a que eu tenho aqui mesmo, né? Putz, eu esqueci do primer. Enfim, gente, no próximo tutorial eu uso esse primer, porque agora eu esqueci. Eu sou tão acostumada a não usar primer em mim que quando eu quero usar, eu esqueço. Esponjinha da Marissa Ad umedecida, como sempre. Vou fazer uma cobertura leve. De leve pra média, né? Vou usar a pastinha da Ruby Rose pra fazer minha sobrancelha. Essa pastinha aqui que vocês sabem que eu amo de paixão. Eu não tô usando tanto ela ultimamente porque eu tava usando um produto que eu vou mostrar pra vocês em outro vídeo de acabados. Pronto, amada, já voltei com a minha sobrancelha feita. Eu tô sem corretivo, porque, irmã, eu acabei com dois tubinhos de corretivo nesse tempo. Tu acredita? Tô usando camuflagem da Maquiê, tá? Vou fazer o babado todo aqui do meu olho. Eu não sei se eu faço o olho, depois eu termino a pele. Me diz aí. Vou fazer primeiro a minha pele aqui, a minha iluminação e tal. Tô usando camuflagem, tá? A minha cor é a Vanilla. Vou passar aqui a camuflagem. Não vou passar no rosto todo pra fazer a iluminação. Sei lá, não tô muito afim. Bora pra primeira novidade desse vídeo, além do hidratante, né? Esponjinha Sister Blend da Mariana Saad. Eu demorei pra comprar porque eu pensei assim, ah, gente, por favor, né? Só porque ela é pequenininha e tal. Super enganada, mana, que essa esponja é maravilhosa. Eu recomendo, viu? O tamanho dela é perfeito. Eu já tive uma da GB, que era a Lolita. Eu gostava muito, só que depois de um tempo eu comecei a achar ela pequena demais, sabe? Muito pequenininha, então em alguns aspectos mais atrapalhava do que ajudava. Essa aqui da Mariana Saad, ela é perfeita. Ela não é grande, ela não é pequena, ela é perfeita. A normal, né? E a sister. Esse recorte que ela tem. Olha, mano, a Mariana Saad lacrou muito nessas esponjas. Muito mesmo. Vamos lá, vou passar meu blush, que também é novidade. Quem me seguia lá no Instagram viu que eu tava na saga do blush, né? Que eu tava meio enjoada nos meus blushes e tal. Enfim, comprei alguns vários. Vou mostrar pra vocês em outro vídeo. O que eu vou usar hoje é esse aqui da My Make. A My Make é uma segunda linha da Essence de Pose. Essa aqui é a cor número 1. Esse blush, irmão, ele não é uma chinelada, ele é duas chineladas. Tu tem que ir com muita calma, porque o babado é babado. Olha só, um pouquinho que eu passei. Será que vocês estão me vendo como eu estou me vendo? E eu amei essa cor, sabe? Eu sou muito da vibe dos blush laranjado, mas esse aqui não é nem laranjado, nem tão rosado. Ele é um tom queimado, sabe? Eu gostei muito dele. E o bichinho fixa, tá? Bichinho fixa, mesmo usando máscara, ele fica lá firme e forte no rolê dele. Contorno, Copacabana, da Boca Rosa. Não é nenhuma novidade, né? Mas se temos que fazer um contorno, faremos o contorno. Eu uso esse tom mais claro aqui na testa, até porque eu não tô usando muita base. Vou passar aqui. Aqui eu já tenho que usar um pouco mais escuro, porque senão ele não aparece. Vocês também gostam de fazer assim? Misturar vários tons de contorno? Me conta aí. Mano, esse aqui negócio tá doendo, viu? Puta que pariu. É aquelas espinhas internas, sabe? Que não sai nada, só fica lá.
enchendo a porra do saco. Passar no nariz o contorno. Eu também uso o tom mais claro pra passar no nariz, tá? Só aqui na ponta, que a gata tem a ponta do nariz gordinha. Concentro aqui. Aí ficou ridículo, que eu tô vendo aqui no vídeo. Ai, meu Deus, agora espuma, tá? Por favor. Limpa o pincel e espuma. Vem com a esponja, mano. Tira o excesso, porque às vezes a gente dá uma exagerada aqui no rolê. Desculpa estar sempre olhando pra cá, pra baixo, é porque eu tô vendo o retorno, tá, gente? Quando eu tava olhando o visor da câmera, eu ficava olhando pra frente. Mas agora tá um pouco mais difícil. Eu vou me adaptar a isso. Vamos lá, passei meu blush. Iluminado! Mariana Sade de novo aqui neste canal. Vou usar a paleta For Glow, que eu amei. Viado, eu amei muito isso aqui. Muito, eu já usei muito todos os tons. Eu achei todos eles muito perfeitos, muito maravilhosos. Cadê o pincel de passar o iluminador? Vou usar esse aqui, Sugar Glow, tá? É tipo um Rose Gold. O que eu gostei muito desse iluminador da Mariana Saad é que ele é uma coisa mais sutil. Porém, se tu quiser que ele fique vrá, pra, trá, tudo que tu quiser, mano, ele fica. E ele é muito lindo, não tem partícula glitterinada como o da Boca Rosa. Ele é uma coisa assim mais fina, mais elegante. Olha aí, ó. Fina, minha filha. Fina, chique. E aí eu continuo passando como se não houvesse amanhã. Mas é assim, gente. Eu gosto muito. Outra coisa que eu achei maravilhosa nesse iluminador. Nesses iluminadores. Ele se funde completamente com o blush. Tu não consegue ver onde é blush, onde é iluminado, sabe? Porque, tipo, fica perfeito um no outro. Tipo, casa, se funde, sabe? Maravilhoso. Assentar essa pele agora. Vou usar o pó banana da Colos, que não é novidade, mas eu tava um tempo sem usar ele em mim, pelo menos. Em mim eu não tava usando ele fazia um tempo. Pego o pó com esse ladinho reto da esponja. Olha como ele encaixa. Ai, mana, só amores nessa esponja. Esse pó banana da Colos, ele é muito bom, tá? Inclusive para atendimento. E ele é um pó banana que ele funciona tanto para pele média. Óbvio que numa pele muito clara ele não vai funcionar. Mas ele vai funcionar tanto para pele média quanto para pele negra, tipo retinta. Hoje eu vou usar a paleta da Beauty Glazer, a Gorgeous Me. Primeiro eu vou acrescentar esse tom bem clarinho aqui no meu canto interno. E eu vou concentrar ele mais pra cá pra fora, ó. Não tanto aqui, trazendo pra dentro. Eu quero trazer ele pra fora, como se eu estivesse colocando ele perto do meu contorno. Quero bem aberto isso aqui. Dá pra ver? Acrescento aqui, ó. Pressionando, dando batidinhas. Espuma essa borda aqui. E eu vou acrescentando pra cá, como se eu estivesse trazendo para cima do meu contorno. Viu? Com o mesmo pincel, só vou dar uma limpadinha nele aqui. Uma limpadinha bem safada. E eu vou acrescentar um tom de rosa. Primeiro um tom de rosa mais clarinho pra eu fazer essa transição. Depois outros tons, beleza? Aqui primeiro eu vou acrescentar, ó, bem aqui no finalzinho desse branco. Só pra começar a fazer a transição, tá? Vou subir bem com esse rosa, bem próximo da minha sobrancelha, porque eu quero esse esfumado bem alto. Tem problema se ficar meio horrível assim, meio cagado, que depois vai dar tudo certo no final, tá bom? Agora eu vou trocar de pincel. Vou usar um pincel mais chatinho assim, tá? E vou acrescentar um tom de rosa mais escuro. No final desse rosa aqui que a gente acabou de passar. Porque eu quero transicionar ele aqui, tá? Volto com aquele pincel do rosinha claro. E vou dando batidinhas aqui. Com a mão bem leve. Pra eu ir espumando isso aqui, gata. Isso aqui dá trabalho, viu? Mas fica bonito no final das contas. Paciência e perseverança. Ficou manchado real, mas não se preocupa que a gente vai dar um jeito nisso. Confia no processo da maquiagem, gata, porque a maquiagem primeiro fica feia para depois ficar bonita. Aí aqui, filha, é um jogo de paciência. Tu vai esfumando, parando, esfumando, parando, esfumando, parando, até tu achar que ele ficou bom de verdade. Já adiantei um olho aqui, coloquei um rosto bem roxo. Vou mostrar pra vocês tudo na fotinho, tá bom? Não precisa se preocupar, não. Usei um pincel bem chatinho pra concentrar o pigmento aqui no canto externo, ó. Desse jeito bem feio mesmo, tá? Empurra o pigmento contra a pálpebra. E agora, depois de estar bem feio, bem horrível, eu venho com um pincel de esfumar e eu vou esfumar essas bordas. Levando pra fora, porque lembra que eu tô fazendo esfumado bem alto, tá? E aqui é um processo de paciência também. Porque tu vai começar a esfumar e tu vai ver que vai ficar um pouco manchadinho. Aí tu vai catar um tiquinho aqui de roxo a mais. E vem com a mão bem levinha, esfumando a borda. E aí tu vai limpar o pincel.
pra ir suavizando até chegar na sobrancelha, e assim tu vai fazer até o rolê ficar bom. Aqui nessa transição é muito simples, tu vem com o pincel e tu vai fazer zigue-zague, ó. Tu vai fazendo zigue-zague, puxando o roxo pra cima do rosa, o rosa pra cima do roxo. O roxo pra cima do rosa, o rosa pra cima do roxo. Ó, como já deu uma boa suavizada. Vai acrescentando o roxo à medida que tu for sentindo necessidade. Se tu achar que precisa ser mais escuro, faz mais escuro. Se tu achar que precisa ser mais claro, aplica menos cor, tá? O ideal é que a tua sombra seja bem pigmentada, porém ela seja fácil de esfumar. Não adianta tu vir com uma sombra hiperpigmentada aqui, mas daquelas que não esfuma nem por nada. Vai te dar muito trabalho e é capaz de tu não chegar no resultado que tu quer. Vou usar essa Shine Mix aqui da Colors, o nome dela é Wave. Ela é bem clarinha, bem branquinha mesmo, tá? Vou pegar um pouquinho de cola de cílios, eu tô usando essa aqui da Miss Lauren. Agora eu venho com um pincelzinho de esfumar limpo, só pra não interferir na cor, e vou aplicar a Shine Mix, aonde eu apliquei a cola, tá? Bem rapidinho antes dela secar. Vou aproveitar e aplicar um pouco dessa Shine Mix aqui no ponto alto da minha sobrancelha. Tô usando um pincel leque, tá? Não é um pincel muito fácil de se encontrar, porém, é um pincel bem útil para essas coisas. Então, se vocês tiverem a oportunidade de encontrar ele por aí, comprem. Agora, terminando a pele, pra gente ir pra parte inferior dos olhos. Vou com a sombra rosa, aquele rosa mais escuro, e eu vou esfumar ele abaixo dos meus cílios, né? Não exatamente na linha dentro dos cílios, em cima dos cílios, mas um pouquinho mais abaixo. Vou voltar com aquele pincel que a gente aplicou o roxo, e eu vou pegar o roxinho que sobrou aqui no pincel, né, o sujo, e eu vou começar a esfumar ele bem rente aos meus cílios. A Polly já está ficando louca. Olha, sempre fazendo a conexão dos cílios inferiores com os cílios superiores, trazendo pra fora, tá? Pra não ficar um buraco bem aqui. Olha, feito isso, se eu achar que ficou tudo muito roxo, eu volto com o pincel do rosa e eu passo um pouquinho mais de rosa aqui na borda, só pra gente não perder essa nuance, tá? Venho com o pincel que a gente esfumou esse roxo mais escuro, aquele pincel fofinho, e vou esfumar aqui pra gente dar o acabamento com a mão super leve, gente. Que é pra dar esse acabamento do fim aqui, tá? O acabamento é tu que vai escolher. Se tu quiser arredondado, arredondado. Se tu quiser puxado como eu tô fazendo, tu faz puxado também. Dando continuidade aqui no nosso rolê, vou pegar um delineador em gel. Esse que eu estou usando hoje é o da Miss Lauren, que eu já ouvi falar que é muito bom, mas como você pode ver, ele tá intacto. Eu nunca nem usei. Vou passar ele na minha linha d'água. Ele é macio, porém ele não descarrega tão fácil. Gostei dele, tá? Muito preto. Vou borrar ele um pouquinho aqui pra cima do roxo. E aí logo em seguida eu venho com o pincel do roxo e vou esfumando isso aqui. Agora, ó. O diluidor rolou. Vou fazer um esfumado infinito no final desse delineado. Dá pra tu ver? Eu fiz o delineado, porém eu não terminei ele. E aí eu vou esfumar esse finalzinho aqui. Aí logo em seguida eu venho imediatamente com o pincel do roxo e vou dando umas batidinhas aqui pra dar uma mesclada no roxo com o preto. Nossa, ele seca muito, muito, muito rápido. Quase não dá pra trabalhar com ele, mesmo com diluidor. Não dá pra conversar e passar esse delineador ao mesmo tempo. Ele seca absurdamente rápido. Então, manas, só finalizei meus olhos. Fiz aqui do outro lado tudo que eu tinha feito do lado anterior. Coloquei cílios postiços, dei uma reforçadinha no meu iluminador. Passei o batom. O batom que eu tô usando é o Nefertari da Liz Branquela. Esse aqui. E eu espero que vocês tenham gostado. Estamos de volta aqui, tá? Tudo bem. Então, provavelmente vai entrar 2 vídeos por semana aqui no canal. Se inscreve no canal, tá bom? Deixa teu like, me diz aqui nos comentários o que foi que tu achou. Ativa o sininho das notificações. A gente se vê no próximo vídeo. Beijo.